Aqui, mas fala aí, minha voz ficou muito. Que isso, gente? Não, lá no jogo não tá. Ah, quica esse Por exemplo, moleque aí, agora que você velho. tá. Ah, não. 20 minutos, mano? Tá Não, tirando? quica ele, quica ele. Depois ele vem. Quita ele, quita ele, Zé. Quita ele, tá bugado, cara, doido. Aqui, a voz da robótica, como é que foi durante a partida ali? Ô, tá dando retorno pra caramba, Zé. É porque você tá com o vídeo ligado, não tá? Ah, não, pô. É por causa da. É porque eu tô com essa stream ligada. Ei, Queen, mano, GG. Nossa, foda-se, eu peguei, que isso, Não quero esse mano? draft não, velho. Calma então, segura o eco pra mim, eu vou rodar aqui. Vai querer? Vamos ver. Eu tenho um dado aqui, eu rodo. Quiser que eu rode, eu tenho Tá bem dois uma dados aqui bosta, ainda, velho. cara. Deixa eu segurar pra você. Solta aí. Eu também tinha dois, por isso que eu rodei. Eu Eu tenho um. Nautilus. Nossa! Pesa! Vai querer ele Esse aí ou é OP. Marceline? Não, não, roda, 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 roda. Akali. Caralho! Deixa eu jogar com isso não, Eita! mas. Vamos Eita, lá. Priola! Esse ali é Akali tá bichão roubado, mesmo. mano. Ah! Ah, mentira, Zé. Ah, Nós dado quitado, volta. mano. Aí, calma aí com o maluco que vai jogar. Hein, jovem? O maluco não aceita. Dá gol então. Por isso tava dando retorno, tava com a stream ligado, viajando. Aí eu falava, tava saindo lá, tá ligado? E viaja. Ai, tá bom, mano. Tá rodando 480p aqui, tá bom demais, é. Tá mesmo, então tá bom. Eu vi uns videozinhos, o cara ensinando fazer umas configurações diferentes. Durante o jogo agora tá dando bem menos lag, dá bem menos lagado. Mas aí, que rola? Você mudou a internet? Não, tá mesmo. Eu Oi? cadastrei no negócio da GVT. Pra quando tiver GVT liberado aqui, eu vou ver se muda. Alguém quer ele Alguém sim? vai querer isso aqui? Ah, pô, eu queria Nokia, mano. Me dá um Nokia aí, deixa eu Toma. ver. O quê? Quem que vai querer? Não, eu troco com ele. Ih, fudeu, não tem. Não, não quero ele sim, não. Não, Eu tenho um troca, dado aqui, eu vou troca aí. rodar esse aqui. Não, vou rodar aqui, calma aí. Dá pro Vitor o Nokia? Oh, o Daniel. Eita porra! O Daniel não tem. O Daniel não Eu não tem tenho Kenny o não. que você quer. É Você troca quer jogar de com. Kenny? Aí troca com ele. E eu rodo o Kenny. Eu rodo o Kenny. É, não tenho Mas eu não tenho Kenny. Kenny. Nossa, que bosta, velho. Tá, vocês vão querer jogar com o Trigger? Ah, daí eu quero. Troca com ele o. Pera então. Fica com o Nock. Não, Fica com o Nock. melhor. Você vai. Aí. Aí. Beleza. Você Pera que eu joga vou com o quê? rodar. Não, eu vou com o Nock mesmo. Tipo, então. Você quer o Nock ou. Não, né? Aham. Ah, já era. Não foi. Rombo é o pife. Não, Rambo aqui é roubado demais. Troca, Zé! Faz uma Liandry, faz um Rilaimo. Bichinho só Daniel, vai. você ficou ali, sim ou não? Sim ou não? Eu tô vendo a stream, deve ter apertado no sim. Calma, sem estresse, gente. Mas o Rambo é Não, mais tô roubado que o estressado. Nock, velho. Não, tô só falando, pô, relaxa. Que isso, Zé? Não é que é o pesão. Ah, é. Eu nem troquei o. Nem coloquei flecha lá. Vim de fantasma. Daniel, você mora onde com o fundado aí? Perto do asilo. Não, Bahamas é Poço Rico. Eu moro bem cá pra cima. Oi. Então, aí você vem subindo, tem a Juventude Imperial. Tu segue direto na rua principal ali. Aí tu vem andando. Aí vai passar dois colégios. Aí depois do colégio eu moro ali perto do asilo. Conhece a curva? Alguém vai brincar hoje? Acho que ninguém vai conhecer, não.
Quem? Juliana? Não, conheço não. Carol também se deu comigo, que mora aí. Carol aqui tem um monte. Ah, aquela gordona, mano. Agora ela é emagrecida. Sério, mano? Falou sério. Caraca, Eu vou me o só cara essa como é voz. que fala? Gordona, caraca. Não, mas é, mano. Você quer ir top, viu? Oi? Quer ir top? Vou nada, vou mid mesmo. Ô Zé, bem que você falou, não tem Tá, cooldown porra! não, Zé. Ô Zé, eu ando com aquele gato, é isso mesmo? Eu te falei. Mano, vou Não, dar a volta, Zé. vai. Vai pra cima, vai pra cima. Vai pra cima aí, vai pra cima aí. Vamos matar essa galera. Ih, já tomou o quê? Olha os caras querendo morrer. Já tô. E aí na torre é complicado. Tropas liberadas. Eu pegar minha ult que eu vou mostrar essa Morgana. A E que é Morgana, isso, gente? gente? Deixa não, gente. Deixa. Deixa não, gente. Deixa não. Calma, você. Pô, já era, né, né? Nossa, do mesmo meu TP aqui. Todo mundo de TP, Zé. Ara. Tá bom. Já vou puxar, é crítico, mano. Executado. Vou fazer nota aí. 30 AP. Pois é, dá pra pensar de ambos. Flash, velho. Esqueci de trocar Você essa foi bosta. eliminado. Vou ficar um pouquinho na jungle ali, velho. Se pegar leve, pra não poder pegar leve também. Como é que mata esse tio? Nossa, essa aqui tá roubado. Tá louco. O cara aqui tá me regaçando. Olha que doença. O cara joga as cartinhas no aleatório, tá ligado? Não, ele joga no aleatório, porque é tão OP essas três cartinhas. Que isso, mano. Tem que dar o ramo mesmo, que eu jeito. Ó, o pai caiu. Aí já sabe que ele é pra ele. Nossa! A gente fez isso aqui. Tô maluco ali. Vou base.
falar que eu vou tentar dar uma segurada aqui. Apareceu o... Zé, tá longe. Tomou o... Tomou o que dá morgana é morte. O problema é se ele upar o que, tá ligado? Ah, só fala. É só falar. Ainda quase que me acerta dois seguidos. Eu vou farmar de ambos deles, pegar 6 rapidão. Ai meu Deus. Quer trocar com o Angoda? Que é louco? Vou fazer um item aqui. Tô de ult, hein? Ih, meu filho, 30 mera já foi pro saco. Só corre. Taca a sentinela, Zé. Sentinela, Zé. Taca a sentinela, Zé. Se salvar, Zé. Ah, te mato. Ah, não matei, né? Nossa, deu um ali nele que ele tem, velho. Vai com o Rambo, né? Até filtrou, velho. Me viu na jungle dele. Tem que defender o mid lá. Vou lá agora. Ah, mano. Matou o cara. Ai, ele era. Agora eu quero ver se ele solar, seu vagabundo. Olha o WW. Roubado, velho. Vai pra cima, velho. Não tô aí, não. Nossa, esse alisador caiu. Um aliado foi eliminado. Já apaga a luz. Você me matou, velho. Que dúvida. Você pisou no... Você pisou na poça dela, o eco de luz do bagulho ali, pulou em mim, tá ligado? Que isso, velho. Nossa, ninguém. Primeira torre nossa. Sim. Ah, nem TP eu tenho. É só ir pra cima, velho. Vou fazer o... Olha o Nock sendo solado. Calma, Tim. Que isso, velho? Ai. O Zek. Zek é a pista. Essa Morgana é muito desgramada. É, filho, tá vibrando a galera inteira aí. Olha o 30, rapaz, vibrador. Pena que vai morrer. O ultimate vai voltar, Zé. Sua torre foi destruída. Que isso, Zé? Usa a vida, usa a vida, usa a queda. Aí vai lá e morre com o Bulo. É muito doido. Um aliado foi eliminado. O Singed aqui deve ser uma porcaria, mano.
Singed é bom se ele sair na frente, senão ele fica muito atrás e faz bota no canal. Contra a Queen mesmo tomou uma costa. Sua torre foi destruída. Faz esse arauto aqui. Ai meu Deus, o que é isso? Ô Zé, esse o amor tá achando. Acabou o escudo. Você vai esse vídeo aqui. Mano, nós já ganhamos segura. Como é que corta da Morgana? Não tem nem condição, hein? Olha lá. Ô Zé, não pode isso não. Zé. O Q dela, ela eu preso, ela ainda já dá outro Q. Vou acontecer essas coisas mesmo. Ela prende você, ela já dá outro Q, ó. Ó, ela dá outro Q, ó. Ela tá ouvindo sangue na área atrás de mim, velho. Ninguém gosta de 30 merda nesse jogo. Ele tem que levar essas outras torres aí, ó. A top é do bot. Tem alguém no bot comigo pra defender aqui. Vou agora aqui. Vai nela, vai nela. Só se não é visão. Pega ele. Cadê? Vai, vai nela. Vai que ela vai estourar, mas tá suave. Tem equalizador. Ah, acabou, mano. Último hit. Ah, a WW me pegou. Suave. E agora, Costa, vê se tá bom aí. Costinha na live, mano. Aisha, velho. Corre com o Ramboada chegou. Esse monstro, como é que vai então? Vai que eu vou levar essa torre. Ai, errei. Caralho, essa Morgana é uma desgraça, velho. Falei com o seu, velho. Ela estuda três vezes. Se você stunar, ela te stuna de novo. Tem base, não? Ô Zé, bota. Pode tá caindo tudo. Pega, André. Tá morrendo, vai morrer agora, velho. Vamos puxar esse top aí, velho. Uma facada só. Ah, mano, puxa o top aí. Eu puxo mais rápido. Eu dei 3 bots, ela. Vamos puxar aqui, ó. Faz o arauto aí pra bater mais forte na torre. O maluco lá embaixo tancando lá. Quer dar aqui? Nossa, vai que eu vou usar o localizador. Já perdeu o escudo. Nossa, não acredito nisso, velho. Ah, nossa. Mentira. Eu vou até embora, Zé. Eu vou até embora, Zé. Vou deixar o 30 sozinho. Nossa. Ô, Zé do céu, mano. Ele saiu da... Ah?
Mano, outro que ainda me mentira matou. essa flecha, velho. Vai, Nossa, HP? cara. Nossa. Nossa. Beleza, com Deus, pai. Essa flecha aí foi mítica, Zé. Não, você viu, mano? Mano, o WL tá aqui na nossa jungle. Essa Morgana aqui é chata demais. Ela acha que me mata, ela acha que ela me mata. Filha da puta. Olha, tomou um critão ali no filho. Cinco segundos pra ult. Ela pega a Ashe. Ai sim, gente. Pega ela. Leva a torre, leva a torre. Morgana, Morgana, só tá. Morgana. Fico sacola. Maluco lá. Fazer zone. Eu gosto que tá feio. Ih, tá pra volta o Felipe. Dá TP lá. Caiu já. É um inibidor, pô. Nossa, nem dá. Vai tentar tudo pegar o mundinho. Já nasci já. Sua torre foi destruída. Dá pra gente ter puxado. Que 30 ML. Ah, ele usou zone, mano. Ele tá na bosta aqui, ó. Ah, minha filha, se ela correr do Ramboasa, não. Corre muito. Corre muito nada, não vai partir com tocação. Tô aqui, tô aqui. Já errou aqui, ó. Chegou TF. Ô viadinho, não tá aqui não. Aqui, ó. Então vai, quero ver. Olha o Trinamieri. Nossa! Quero ver. Ah, é Cirelia, mano. Ela só pega o resto do resto, velho. Engraçado. Ela só vem pegar a sobra, vagabunda. Ih, mas vamos embora. É o cara tá tankando bem, né? Ô Zé, esse aqui não tem base de campeão full onda. Ele tá batendo demais, ele tá fazendo full dano. Olha o TF lá. Mano, a gente tem que começar a mano, pula nessa mãe. O Marcelinho, daí. Daniel, aí. Luta, Ash. Aham, mas o puta é. Ah não, se eles não pegar essa Morgana aí, não dá pra dar de vida não. Vou puxar o top. Vocês matam ele. Fechou. Vai atrás dela. Ô Zé, não tem base. Não tem base essa Morgana, cara. Não tem condição, não. Não tem condição mesmo. Ô Zé, já era.
fica no speed, ó. Depois que o pessoal nascer, vai abrir uma rota aqui pra puxar. Não, rabo que a gente vai estar sem 3 inibidores. O cara acabou de nascer, mano. Só pode, olha, só acabou de ultar, ela lutou de novo, velho. Só corre, vão tudo atrás de você, a gente defende aqui. Eita, esse pulo da cara. Eu sei. Aquele foi muito curtinho, hein? Ui, velho. Que isso, velho. Ela me pegou no Q dela em cima da ult. Nossa senhora. Meu Deus do céu. Vai, Zé Cola. A menina vai dar quadra aqui, olha que perigo. Se você vier aqui também, eu vou te contar uma coisa, viu? Vai dar 4 kills, olha isso. Pesadinho? Pois é, olha isso, cara. Não tem condição assim, né? O cara vai morrer ainda depois da passiva, velho. Ah, não. Pelo menos eu vou ter que matar aqui, velho. Oh, cara, mas essa Irelia tá roubada demais agora que eu parei pra ver, velho. Caralho. Ué, lá, meu. Ó, oh, o sinistro. Ai, bosta. Gente, quem tá dando dano é a Morgana. Nem que meu equalizador fosse. Tô sentindo falta do Kartos. Tem um pouco no jogo de Kartos. Eu joguei um monte de Kartos todo dia. Ó, oh, roubado, tá? Vamos ver quem foi. Pesão. Morgana, depois eu. Chama aí de novo. Dá-lhe jogou. Ah, que já é 6 horas. Ô Daniel, sua voz não tá dando tanto lag, pois não tem essa, mas entra no Skype pra você ver só o lag que vai dar. É. Skype puxa mais, né, velho? Skype puxa pra caramba. Ah, de novo, Varus, mano. Tô enjoado de Varus. Me dá Varus, então. Eu não quero isso, não. Alguém vai querer jogar? Não, vou pegar o Varus. Ah, eu vou trocar o Varus aqui, mano. Me dá o Varus. O quê? Eu quero ficar com o Sona, mano. Alguém quer isso aqui? Ah, também não quero essa lixeira aqui, não. Como assim, mano? Passarinho roubado. Daí, chocar. Nossa! Não é? Esse é ruim. Troca comigo, deixa eu mandar esse Udi. Jogar é melhor que o Udi. Você é louco, Zé. Esse aqui é bom demais. Certeza? Alguém vai querer esse aqui? Pô, vai querer o Varus, não? Vamos! Tá bom. Que isso, mano. Ah, agora já dá. Nossa, que bosta! O cara não quer me dar o Yasuo, mano. Que lixo. Deixa eu rodar esse Zé aqui. Me dá rápido. Nunu, mano. Quer Nunu ou vai com o Shogar mesmo? Que louco, só vem com o Vion bosta. Mesmo. Nossa, a gente tá com um time bom. A gente vai rodando, só vem o Vion bosta. Olha o time dos caras. Nossa, Masterite. Tamo fodido. Oh, Masterite. GG. Não, tipo assim, no early game a gente ainda ganha, mas chegar late game, meu filho. Pois é, se ele matar um cara na TF, GG, velho. Não, nossa, Talon, Echo. Timo, nossa, pouco roubado esse time deles, hein? Não, só o Master League ganha de todo mundo.
O Master Yi só fica dando Q infinito. Caraca, Zé. Tava com o Shogaf, trocou pra Nunu. Já volto, calma aí. Nossa, aqui o único que vai, assim, o Shogar é muito forte, velho. Consegui pegar 12 stacks com ele aqui. Fica muito grande, velho. A Yastre deve ser fortão também, velho. O Q dele Yasuo eu nem vai achei ter bem rodado. fraco, velho. Tá certo que no jogo que eu fui tinha muita gente que alterava ele, né? Vamos fazer uma trilha. Muito range, ele não fazia nada. Game que eu tô na merda. Esse Nunu lagado aqui. 30 segundos para a liberação das tropas. Não irrite o Yeti. Não vai gostar de ver ele irritado. Nossa, velho, esse. Quem tá na base? O Zé, se o Dick é forte demais, falou que é fraco. Tá frio Você tinha que ter lá fora? começado com a postura aqui da Stone, pô. Voltei. Você vai fazer ele AP ou ele ataque Eu tô escudo? onde? Eu tô onde? Eu tô Vou fazer AD. Híbrido, né, na verdade. Tá bot, Zé. Aí, random. Deixa eu pegar as três. Corre, desgraça. Nossa, eu vou morrer pros bichos da Jungle. Quem deu TP no mid salvou, né? Eu vou ficar farmando. Segura aí, Nuno. Cadê a jungle?
Bonito esse Ashira, hein? Ah, Zé, que mentira, Zé. Eu não consigo solar isso aqui. Zé, eu não consigo solar isso aqui. Não é possível que o campeão é tão bosta assim, Zé. O John é uma bosta. Te falei, você não acreditou? Um aliado foi eliminado. Assim, que pior pangaré é esse aqui, gente? Ô Zé, eu não tô conseguindo solar os Gromp, Zé. Tem base, não. Tem que sair da jungle. Impressionante. Tá level 2 ainda. Tá feio esse negócio, tá feio. Tem um roubo de vida aqui pra ver se salva. Você não me pega. Esse aço ali também é ruimzinho demais. Ô Zé, eu tô conseguindo sair da jungle, Zé, me ajuda. Ô Zé, me ajuda a fazer o head aqui, Zé. Meu nível 2. Nossa, morri. Já morre pra isso aí. Nossa, agora que eu consegui pegar nível 3, agora eu também não morro mais na jungle, não. Eu só tô precisando de ajuda no top. Nível 1, Zé. Agora, mas agora relaxa que eu já vou chegar aí. Agora que eu fiquei cabuloso aqui na jungle. Não, o bom que as magias dele não tem cooldown, né? Tem que spamar pra caramba aqui, ó. Tô spamando tudo. É, quanto você mais spama, mais velocidade de ataque ele tem. Olha isso, velho! Olha isso aqui! Talo é forte. Forte! Forte é apelido, né? Vem cá. Tá frio lá fora. Calma, o som tá chegando. Eu já nem sei o que eu uso isso aqui. O que você fez tá fazendo no top, mano? Ele não aguentou, não. Hein? Chorou? Não aguento não, hein? O cara vai levar first break lá, mano. Ah, tô descendo aí, então. Acabou a minha era da jungle. Ah, um TP ali, Zé, meu filho. Mistura pro dragão. Pera aí que eu vou matar esse time ali. Ele tá indo no mid. Vou levar essa torre aqui, bate essa torre. Ó, TC aqui, ó. TP no rio. Não, continua aqui. Tá na torre, agora vira. Não vai não, vai não. Volta. Vou morrer. Que isso? Ai, meu Deus, já foi? O cara tá atrás de mim mesmo, hein? Já era. Aí, eu acho que ia ser cercado mesmo. Aí tá bom, levou uma torre. Vou dar TP no bot. Nossa! Eu vou ir, mas eu vou ir. Eu já vou, mas eu sei meu destino já, né?
Já vou sabendo o que, que vai acontecer. Zé do céu, sem condição não. Caralho, não acredito que ele me matou, velho. Zé, não tem condição esse talão. Sua torre foi destruída. Pois é, o Dion ali, um lixo. Se lascar, mano, esse bicho que não dá dano. Ah, não acredito. Timo Cocorinho. Ah, olha esse bicho, velho. Ô, meu filho, esse talo não tá forte demais. Forte? Forte apelido, meu filho. De não tem como eu carregar não, hein? Então vocês dão um jeito de começar a matar os outros aí. Você é doido, filho. Talon tá me matando. Talon azul. Mano, tá. O quê? Que? Ah, não, aí é roubalheira demais. Né? E que? Vai pular em você. Vai nada. Não é possível. Falando? Ele vai lutar, vai vir invisível, quer ver? Ah, que boneco é esse, Zé? Que boneco é esse? Peguei um lixo, Zé. Dei burrão. Não hit o Yek, não vai gastar de vez. Ei, você, Tio. Ei, você. Cuidado, achei de fofo aí. Fui ali, tomei. Colado? Ah, mentira. Porra, velho. Cadê o Di que tava aqui no mid com nós? Com nós? tem o Di no jogo? Di. Eu acho que tem um Di aqui, né? Esse o Di. Fi. esse campeão aqui não faz nada. O negócio dele é fazer split push, porque você vai apertando o E, ele corre pra caralho, os caras não conseguem te alcançar, tá ligado? Aí tu corre demais, ah, velho. Boa ideia. Tá frio lá fora. Tô no arauto, cuidado que eles vão ir no top. Não vai não. Já desceram no mid já. Come ele! Ah! Tentei dar silence nele. Pois é, até o Graves tá me solando. Nunca mais eu jogo esse campeão na minha vida. Ele é bom, mano. Tem peso malícia pra ele. Tá morrendo. Gastou flash e ult pra me matar. Eu contra dois. É bichão mesmo. Vou matar esse cara aqui, ou é agora? Ou é agora ou é nunca? Vamos ver então. Vai eu pra e cima ele. Dele, eu e ele. Eu e ele. Eu e ele.
Meu, e ele? E ele? Zé. E campeão lixo esse o dia, Zé. Reporta esse seu dia aí. Ele não faz nada, esse campeão, cara. Vai lá no grade desse aí. Não, eu vou lá do bot só pra marcar a presença mesmo. Ué só. Eu chego aqui, o maluco me passa a faca, mano. Ah. Meu filho, você quer trocar? Você quer trocar? Você quer trocar? Um aliado foi eliminado. Solou sozinho. Ele tem no bot lá. Tem só live, ganhou um skin. Tentei ali, o cara só me abriu a ult. Ele abriu e fechou a ult. Ó, eu fiz morrer. Olha só, esse cara aí tá demais. Eu vou solar o Echo. O Echo eu solo. Solado, velho. O Echo eu solo. O Echo eu solo. O Echo eu solo, velho. O Echo eu solo, velho. Aí o Yasu pode pular quantas vezes ele quiser no mesmo cara? Não, tem um cooldown. Caralho! Ó, o top vai cair, hein? Como que vai lá em cima? Eu fiz, tomando bola pro Graves. Parra mesmo. O Yeti conhece o cara. Quero ver quem encosta nesse cara. Olha só, vocês... Cadê aí, só a demonstração, ô Zé, tem que segurar a torre aqui, velho. Tenta, ô Zé. Ah, não é que eu dei silêncio no cara. Ô Zé, esse talo é o talo mais monstro que eu já vi na minha vida. Vamos ver quem mais matou. Vem. Quero ver quem que mais morreu. Jogar. Não morri pra caralho. Quem que menos deu assistência? Fudi! Ô Zé, tô fechando. Aí, eu vou morrer pro cão. Ah não, véi. Como assim, véi? Aí, que cagado que o Daniel deu, velho. Que isso, mano. Probabilidade aqui, ó. Que cagada, velho. Pula pra um lado. Tiro do Graves acabou. Ó, ó o Yasu. O Yasu que tava. Ó o Yasu que tava. Joga no pé mesmo. Joga no pé. Estala vai matar vocês tudo. Agora eu tô batendo firme. Isso aí, fia. Ih. Cadê aí? Morreu. Ô Zé, não tem condição não, Zé. Que isso, Zé? Mata o cara, Zé. Engole o cara, fi. Nossa, tira mano. Tira a coisa dele, tira a coisa dele. Olha isso. Oh, um time desse que não vai ter é isso, velho. Eu tô pegando trauma de Udiza. Pegando trauma de campeão, velho. Não, tu chega, na ranqueada, essa porra fica forte pra caralho, velho. Não, tô pegando trauma, Zé.
Ih, Zé, que campeão. Olha lá, ele não faz nada, Zé. Zé. Não, tipo, nossa, cara. Eu acho que é o campeão mais esquisito que eu já vi agora. Sei ele. O campeão mais esquisito que eu já vi nessa terra é esse aqui. Como assim? Nunca mais. Nem pra... Nossa, velho. Nem pra zoar com ele eu jogo agora. Nossa. O dia é roubado, mano. É doido. O dia é OP, rapaz. Rapaz, eu tô conseguindo muito IP com isso aqui, viu? Muito IP. É, velho, eu tava falando com ele. Muito IP, muita chave. Porque o jogo é rapidinho. Você ganha ali uma quantidade boa de IP. E quando você ganha, se você for bem, você ganha umas chaves. Eu já abri 3 baús já. Eu tô com 2 pedaços de chave já. Eu quero pegar o Chaco, velho. Você se smoke Chaco, velho. Lógico que o bichinho é roubado, mano. O Chaco é roubado demais, velho. Ele sona, velho. Você é louco. Quem que é a Ari? Nossa! Pô, eu aí. Peguei... Ah, você não tem Brawl. Eu peguei. Peguei o último agora que eu peguei era um lixo, mas agora a Riot me ajudou. Você é louco, daí sem mobilidade, você vai tomar um pau. O quê? Ah não, aí você pediu pra ver. O Dit em mobilidade não faz nada. Nossa, Shinzal! Shinzal tá roubado. Vai com isso aí, Shinzal... que isso aí tá cotoco demais, velho. Shinzal. Quer que eu vou com ele? Shinzal? Quer ir de GP? Shinzal igual o D. Muito menos de GP. Nossa, não, me dá esse Shinzal então. Menino, depois você olha lá no meu histórico, a partida que eu joguei de Shinzal. Zé, GP tá muito legal, Zé. GP, eu fiz uma linha na lane, estourei lá da base. Vai estourando tudo, velho. O GP também, velho, depois que ele fecha crítico ali, nossa, ele bate demais, velho. O que falta nele? Baú, né? Eu upo o quê? Mas não sei, cada um tem o quê. O Q dele fica igual a DC, mano. Ei, meu jogo bugou. O Q dele fica igual a DC. Você faz só crítico, velho. O GP bate muito, velho. Só crítico atrás de crítico. Se conseguir colocar ele 100% crítico, é roubado. Ah, o GP. GP ele dá dano se ele encostar no cara, mano. Não, pô, no Q dele no começo dá muito dano não, porque o Q dele escala com AD e com o ataque crítico. Ele, quando faz só item de crítico, o Q dele quando ele usa dá crítico. E o baú dele também, quando estoura, dá crítico. Então qual que é o negócio? Você fazer item de crítico, entendeu? Normalmente o pessoal faz... Trident Force, depois faz um Infinity Edge, Static, aí depois outros itens institucional. Eu joguei de GP, eu achei muito fraco, hein?
Eu não gosto muito dele também, não. Pô, o cara que joga de GP, o cara tem que ter muita noção de mapa, velho. Pô, tinha um GP que eu joguei uma vez no ranqueado. Pô, o maluco tava toda hora, O mano. jogo já Toda hora com a começou aí? porrada. Não. Não. Pô, continua no mesmo erro aqui. Fechei e abri o cliente. É negócio de internet, né? Tô falando que você foi desconectado do servidor. Vou tentar abrir de novo. Vou dar remake mesmo, porque Começou? não dá. Começou a partida ou não? Não, pô, entrou só na partida. Entrou agora. Peraí, que tô na tela que já pode reconectar. Vamos ver se vai. Aí, agora foi. Remake. Remake. Será que isso Remake. aqui dá dano? Olha aí. Aí não sou louco, cara. Será que isso aqui dá dano? É isso aí mesmo que eu faço, filho. Ô Zé, você é burro, você colocou pro lado de fora. O cara não vai vir aqui, eu ardar. Não, mas só dá dano só de um baú só. É? Acho que eu tô te falando que é uma bosta. Eita, pô. Só dá dano de um baú, filho. É um só que pega, que dá dano. Então, mas se os dois estiver assim, eu estiver dentro do range igual eu tô aqui, ó, pega dos dois. Não, É de pega o dano acordo de que um vai só. explodindo, não. De acordo que vai explodindo. Ó, comecei com isso aqui, tá? Dei pra você ver. Vai, ninguém bote, não? Vem ver Ao triunfo! aqui. Nossa, cartas aí, bicho chato. Ah, tem cartas lá, velho. Tô aqui com o Flock Level 3. Ah, trouxa. Que isso, gente? E daí, vai o maluco ali. Deixa eles puxar um pouco, nessa linha. Esse mid tá Meu trolando, hein? Deus, velho. Ô Zé, trolando não, Zé. Vou deixar a kill pro Kindred ali. Que? E? Quero ver o Riven como é que deve estar nessa brincadeira. O bar tá pior, velho. Ah não, Fiora, eu joguei de Fiora, os caras não aguentou não. Sozinho eu dava triple kill. É que frisa, Daniel? Frisa, hein? Acho que eu vou descer lá pro bot pra ajudar aquela meia lá, hein?
Ô Zé, esse cara tá fazendo AP. Você eliminou um inimigo. Você eliminou um inimigo. Vamos usar como é que vai. Ao meu comando. Fica aí, Daniel, vou ficar top. Não, pô, lá tem. Agora que eu vi, lá tem dois range, pô. Beleza, então. Dois campeão de range. Só que você tá perdendo, né, safado? Uma ação vale. Tá doido? Esse cara aí tá tomando um pau, fi. Aqui, ó, bota moral aqui nesse cara aqui, ó. Oi! Calma aí, rapidão, calma aí, filho. Assim será feito. Ah, mentira, velho. Não me perturbe. Um aliado. A vitória nos chama. Tá. Olha. Ó, oh, cuidado com a ult, tá subindo aí. É só imprimir, mano. A coisa tá subindo, então cuidado. Seu Joane tá subindo, então cuidado. Vamos, como é? Aqui! Nossa, mano, que mina ruim. No! Mais um W! Não tinha. Sua equipe destruiu. TP do Calé, do T do Lepis, né? Mano. Eu sei ele. Você e ela. E o Cactus? Relaxa que eu te... Caralho! Ah, Zé, olha o dano desse carro. Cuidado, o passo tá aí. Ai, meu Deus do céu. Esse Vitor jogando de Vitor tá de um problema. Caraca, mano. Campeão que é muito ruim, né? Zé. Campeão. Zô, Zé, ele é bom, eu que tô dando mole, mano. Nossa.
mostra linda ainda. Olha ele! Olha ele, Zé! Olha ele, Zé! Vou deixar até pegar o... Ah, não pegou. Eu quero a Reed. Já deixa eu preparar aqui. Até que foi pouco. Ah, viado, era pra você correr, velho. Eu ia atrasar ela. Mas a ult dela ia me pegar no mesmo jeito. O problema da Riven é que ela quebra muito o combo do Xing Zhao. Aí eu tenho que sair do stun dela pra depois abrir. Ô Zé, essa Sirone aí não tem base não, hein? Ela tá me dando muito dano. Vamos morrer. Esse Xing Zhao é campeão de bronze. Ah, parado foi eliminado. Forte demais. Deixa eu ficar na base aqui. Assim será feito. Ao triunfo. Vou fazer o drag aqui. Peraí. Nossa, cara, olha o dano desse cara. Vai te dar aí, vai. Olha só. Olha só. Só a chifrada do bicho tá dando. Puta Kindred. Faça o que agora, velho? Já fechou Trinity? Ah. Fechou uma Gumi, né? Faz Gumi ou Infinity Egg. Ó, Gumi ou Static. A vitória nos chama. O inimigo foi eliminado. Caralho, que tirão, velho. Tadinho que aceitar osso, hein. Nossa, o que que tava fazendo aquele arauto ali que tava na minha? Resetou. Ele tá pra cá. Ah, vou pegar ele. Cerca ele. Vai, pega, tá aqui, ó. Você não pode escapar. Ah, correu. Só vem, vou fechar. Correu nada. Correu nada, vou pegar ele. Caralho, essa Riven tá forte, viu? Vou tentar fazer arauto, velho. Vou voltar lá. Ah, mano. Ô Zé, o tiro dessa Jinx tá dando dano demais, gente. Desce. Tiro dessa Jinx tá dando dano demais. Ah, me deu um
uma bombada. Aguarde aí, ô animal. Ué, a briga que dá. Todo mundo. Caralho! Onde dessa Jinx? Eu falei com o Sil, ué. Viu com metade do life no mato. Não, você tá fazendo só letalidade mesmo. Corre muito. Ah, meu filho. Só aceitei já. Um aliado foi. Tem ele. Ah não, eu vou fazer uma zona pra esse cara. Faz aquele item de letalidade, tá aquele escudo. Ah, que legal. O Kinder diz ele. Ele da Mary 2. Ele é merda da noite, né? É. O espírito do guerreiro nunca será quebrado. Os cartas tá demais, hein? Alguém aqui, ó. Meu rei ordena. Tem no mid, hein? O inimigo foi eliminado. Vai pra onde? Tá, porra. Morreu ainda. A vitória nos chama. Sua equipe destruiu. Vou levar essa torre aqui. O destino fez. Dá pra levar o outro, hein? Rotaciona pro mid. Caralho! O quê? A mina não brinca em serviço, não. Esse jogo aí, 40-40. Vai. Vocês estão fidando muito, hein?
de Vitão aí. OP. Insano, não, véio. Ninguém aguenta esse cara. Ninguém aguenta esse cara, não. Esse Vitão 412 aí. Ninguém aguenta esse cara, não. Ai, que você tá fugindo. Puta. Oi. Oi, que OP. Vem top, me ajuda a puxar top aqui, enquanto eles nascem. Será quebrado. Ele assustou, hein? Vou voltar aí, ele vai. Ah, mano, já começou, velho. Defende lá. Que andar de meio. Tá indo aí, ó. Vou voltar em cima de você. Não, calma. Deixa o mal arte que eu vou dar depois. Olha como ele vai. Tô carregando. Ô, não tem como mostrar maestria. Deixa o ward, deixa o ward, que eu vou dar TP. Zé, tô carregando. Tô muito forte. Ó, olha meu poder pra destruir a torre. Então vai então, então vai então. Falha contigo, bicho, que tinha roubado. Você é louco, Zé. Eu não senti dano, não. Eu carreguei mesmo. Ué? Revi, carregou. Não é que é S menos, cara. Eu não tiro S mais. Cara, esse cato foi top dano, hein? O quem? O Vic? Caraca, foi. Ô, você bateu. Você bateu 7k só de dano, velho. Que? Você é doido. Você bateu só 7k de dano. Foi muito. Calma aí que eu tô abrindo o jogo aqui. Só cai campeão ruim, hein? Esse campeão que eu jogo não tem nenhum. Você consegue dar poke nele. Consegue dar poke na moral. Você perdeu pra uma Sejuani, mano. Você perdeu pra um porco. Pois é, mas Sejuani ela estourava qualquer um, hein. E eu não. Nem eu mesmo que tava fiadado consegui parar ela. Esses caras tão vendo muito troll, mano. Pois é, a ranqueada podia ser assim, velho. 5 segundos pra achar uma partida. Pra te achar rápido mesmo, né, velho? Tô pensando nos elos mais altos, velho. Nossa, vai demorar 40 minutos pra achar uma partida. E aí, pegou? Aí quando não achar, você perde. É quando acha a partida, você perde o jogo. Aí, sona, vem cá. Nossa, e essa sona aí? Que é ela? Aí? Pois é! Eu tenho um dado aqui. Bora, que um bosta. Nossa. Eu vou rodar aqui também. Não, você vai de sona não? Nossa! Não, eu vou. Então, deixa aí. Vai de Catarina? Eu vou de Sandra. Não, e o outro aí? Catarina não é muito bom não, mano. Que? É, velho, Catarina é roubada. Só que você tem que ter muitos dedos, tá, porque ela pula igual não sei o que, velho. Pula pra um lado, Mofi. Pula pro outro. Então tá ligado no meu apelido, não? Zé, não tem condição esse talão.
Já voei, tô. Nossa, e essa sona aí? Te amar, uma noite inteira só pra conversar. Achei que jogar de sangra não. Esse nosso time tá cotoco, né, velho? Aí vem o Mastery, uma Riven e um Panther do lado de lá, GG. Fudeu. Mastery. Tu. Nossa, jogou de renga aqui, velho. Hum? Já jogou de renga aqui nesse modo? Renga só anda ultado, velho. Roubado demais. Bora, vão querer esses dois aí? Nem sei jogar com essa mina. Também não sei jogar com isso aqui não. No que? O cara já chega com a boca cheia. Agora é pra... Você come pra caramba, Zé. Porra. Não tomei café, só almocei. Bora vir. Que essa mina tá brigando ali. Você tá brigando, ué. Você tá brigando com os caras aí, velho. Eu só tava, só tanca, só taca a daga, fi. Você ficou parado, mano. Ué, eu só taca a daga, fi. Dá nem 40 de dano. Não, mano, não dá nem 40 de dano. Eu acho que se eu apertar ali, eu acho que eu vou pra daga, né? Ou não, não. Ó. Só tampo a daga e rodo. Dá nele, cara. Dá nele. Boa. Oh, matei ainda. Isso.
Ah lá, que mentira. Ah, isso aí que não pode, tá vendo? Vai dar forte, velho. Tô da leste, cheguei, mas tô saindo fora. Cê tampou, foi três bolas e roubado. Apavorado mesmo, hein? Fio, o Trondo tem modica toda hora, tá? Ué, mas aqui é bem Catarina. Depois fala que não sabe jogar o menino. O inimigo foi eliminado. Quer beber burro? Deram TP ali atrás. Ah, deram TP ali atrás, mano. TP aonde? Me assustou, ué. Deram TP ali no Minion, só que cancelaram. Deram TP não. Deram sim, pô. Eu vi. Por isso que eu recuei. Senão eu tinha ficado lá pra matar o Trando. Pouco roubado, hein? Bora fazer esse dragão aqui. Aqui, ó. Eu tô longe. Ah,
tem um Phantom aqui. Ai, meu Deus. Você até jogou ele pro alto. Mas não faz esse drag aí, não. Bota o ward, bota o ward. Pega o bicho lá. O base voltou de TP. Ah, eu acho que eu não mato aquela Riven, não. Boa. Ei, meu mid lane. Sua torre foi destruída. Menino, já tinha jogado contra a Simbra, mas jogar com ela tá roubado, viu? Uhum. Ele não caiu da chamada? Não. Tá tirando, mano. Tô rangando aqui. Solar Pateona. Muito ruim essa Leblanc, tá? Uma seriga descendo, toma cuidado. Um aliado foi. Zé, olha essa Riven, Zé. Meu Deus do céu. Zé. What the fuck, velho? Chega perto, me dá. Tá pezinho. Vocês não vêm na torre, gente. Nós tá matando a mina aqui, ué. Olha o dedo aí. Ah, o bronze, ódio, Zé.
Qual é a Sosa? Olha só, velho. Ah, ele nunca me ativou. A outra. Só corre. A defender o bot lado, né? Não aguento não. O stun desse trando. O cara desacredita do dano da Sona, né? E deixou a Catarina na mão do pai GG. Ué, Sony. Por aí é que eu vou virar, hein. Vai virar, vai virar. Não consegui lutar. Sua equipe destruiu uma torre. Lendário. Não consegui virar lutar. Fiz a penetração. Urgente. Não, mas CLB é ruim demais. O que tá falando? Oi? Falando de CLB. Nossa, qual é que eu matei o cotoco? O SLB é doente. Olha só, mano. Meu Deus do céu, eu vou ter que pegar essa mina, mano. Ih, panteão, tá disso. Vai, vai, vai. Pegar o Reaver. Correndo aí. Time. Sai daí, mano. Sai do meio. Tô agarrado na parede. Nossa, sou bom demais, velho. Mandar até um osso aqui, ó. Deixa eu rengar no cocô. Tá, deixei básico, o rengo só vai me lutar. Fica aí, fica aí. Leva a torre, a Sona vai te curar, cara. Sua equipe destruiu uma torre. Um inimigo foi eliminado. É aquele trechão daquela partida. Leva top. Morrendo, ué. E canela pra quem tem agora, o joelho vai sobrar. Vira, fi. Nossa, eu jogo demais, é. Eu vim também. Eu vim você também. Você também. Foi só. Ai, meu Deus. Senhora, essa Catarina aí, cura ela que ela tá doente. Cura a Catarina que ela tá doente. Cura a Catarina que ela tá doente. Didi, nossa, ela dá dano. Ô Zé, ela dá dano demais, não sabia disso não, ué. Pensa que ela dá dano assim, a gente já... Jogada, é com a arma. E aí ganhei uma chave.
finalmente. Pô, não ganhou nada, mano. Fodeu, mano. Agora vai vir uma chave que eu tô sentindo. Se vir uma chave agora, vou dar uma descansada. Para, mano. Deixa eu começando agora, velho. Nada, pô. Dá uma descansada que tomou um banho, hein. Tá louco? Daqui a pouco vai esfriar, velho. Marquês Vladimir. Que bosta, mano. Nem... Marquês Vladimir é legal, cara. Sim, a Splash Art aqui é maneirinha. Calma aí que agora eu tô sentindo que vai vir uma chavinha. Vai vir uma chavinha. Agora vem. Joguei muito, né? Você tem que me dar duas chaves. Boa, PC. Vai jogar? Ganhei, foi nada. Bora foi mais uma, saideira. Pra... Vou jogar só mais um, depois vou dar uma parada também, tomar banho. Saideira, mano. Nossa, Blitão. Ash. Alguém quer Ash? Você vai de Ash, não? Não já falou, não. Quer jogar de Blitão? Dá esse Blitão aí. Dá esse Blitão aí. Você que sabe. Se ninguém for querer a Ash, eu vou... Vou trocar ela. Pode rodar, então. Vamos jogar a ficha. Eu... Não, quero o Blitão mesmo. Não. Ô Zé, você pegou, você trocou com o Leblanc e não me deu, Zé. Você quer Leblanc? Ah, você queria? Caraca, eu vou ver se... Quer ir de Olaf? Por favor. Nossa, o Olaf tem machado infinito também, né? Quê? O Olaf tem machado infinito também, né? Não, ele é igual a DC. Quero Nautilus não, gente. Deixa eu jogar com o macaco. Foi de Olaf nessa porra. Oi, mãe? Oi? Velho, o time desse tá chato, só poke, velho. E aqui nós tem que engolir os caras, tá ligado? Ir pra cima e só vai. É. A Z tá dando muito dano nisso aqui, velho. O Velcos então, bicho chato, velho. Ele quedei toda hora. Nossa, você não consegue chegar perto não, velho. Fica dando slow, jogando aquela bolinha que joga pra cima, você não consegue chegar perto nem a pau. Só o Blitão puxar aí, filho. E a CLB que não carrega aí. Ah, eu tô. Bora, Vitor, carrega sim.
Sabe do Google, como é isso? Sai do site pornô, tá cedo. Tá doido? Isso aí é só depois da meia-noite, Zé. Eu vou ter que começar de mandíbula, né, mano? Olha esse macaco bolado aqui. Double kill. Caralho, não vou nem chegar perto dos caras. Me mostra o caminho. Cara, tá level 1 ainda. Um aliado foi eliminado. Pois é, fui solado, Zé. Um aliado foi eliminado. Seu bot lane não tá dando. Vai top então. Não, pegar 3 eu vou ir. Bissandra, você é louco. Por isso que agora eu tô entendendo de qual é a do procedeu. Só vai, molecote. Vai, ô Vitor. O aliado foi. Zé do céu.
Dá pra ficar parado com esse cara, mano. Tá no doido. Tá apenas começando. Leva aí, puxa aí, puxa aí que eu vou lá. Tá no top. Faz o TP já. Vai ser rápido aí. Tem um maluco dando TP aqui. Essa ratazana aqui em cima tá forte pra caramba. Nossa senhora. Que isso, Zé? Ué, mãe. Eu vou, hein. Tô olhando aqui já, hein, mãe. Aqui, ó. Tá bacana, então. Tô indo pro mid, foi destruído. Ai, lagou. Meu Deus. Nossa. Gastou tudo. Olha o rato lá no top. Minha jornada está apenas começando. O bonde passou. Tá pesando, eu acho que esse Nautilus, hein? Sua equipe destruiu uma torre. Defende. Mid aí, eu não sei nem o que eu vou chutar. O lag. Cheio de lag, Wi-Fi, calma aí. Dá pra me segurar sozinho, não. O inimigo foi eliminado.
inimigo foi eliminado. Um aliado foi eliminado. Falou, valeu. Mas já olhei, mãe. Puxar o bot aqui, hein? Só dando o Velcos. Eu quero um desafio de verdade. É. Então. Tranquilo. Aqui minha mãe mandou falar que ela vai trabalhar de novo. Você manda. Não foi eliminado. Carto doente. Trolando, né? Olha esse caso doente. Não dá pra trocar com ele, não. Zé, tem base, não, Zé. Você manda. O inimigo foi eliminado. Um aliado foi. Ah, ele flechou, velho. Eu vou ficar brincando de dar o lento, cara. Já tomou. Não aguento fazer nada. Eita, foi eu. Vem mid alguém. Sem descanso. Já tô aqui. Serpente. Opa, uma coisa fez. Morre, desgraça. Eu nasci pronto para o perigo. Neutralizado. Creta nem graça. O quê? O quê?
lugar é no topo. Desce. Nossa, velho. O Vitor quitou? Não, acho que quitou. O inimigo foi eliminado. Ei. Oh, mano, tinha que estar. Ter saído. Tá maluco, esse cara tá dando muito dano. Ah, solado. Quase que eu matei ele, ficou com... Olha lá o tamanho de vida que ficou. Dragão. A LB tá com menos skill que o Blitz, que vergonha pra esse LB. Esse Blitz aí tá com dano demais. Olha o cara, me matou com metade do life. Pô, você não fez zone ainda não, velho? Você não precisa fazer abissal aqui não, pô. Abissal aqui é relevante. Não é base, fica aí não, fica aí não. Vai morrer, o Twitch vai aparecer aí. Tem que fazer zona. Urgente. Bot. Eu fui. Twitch descendo. Já tá morto. Parte, parte. Twitch descia. Ô, mano, não, mano. Que porta é esse LB, mano? É metade do life, eu tô com metade do life. Cara, paia. Não fique puto, jovem. Você que tá buildando errado. Hum? Você que buildou errado. Não fique pistola. Tem que juntar e puxar top e mid, hein? Fazer um semblante, depois puxar uma glória íntegra aqui, meu filho. A ver como é que o bichinho vai correr atrás dos outros, igual um louco. Aí fica bom. Você não veio de Ghost, tem que vir de Ghost. Eu não sei jogar com isso aqui não, filho. Zone. Puxa mid, é, se viesse minion. Eles estão tudo atrás. Os minion noob, velho. A jornada está apenas
que ele faz esperto com o barão, que eles fazem isso muito rápido. Eu vou solar aquele barão daqui a pouco, calma aí. Será que a zone aqui, porque se eu sair da base eu vou morrer mesmo. O cara tá jogando só em cima de mim, mano. Tá ligado que eu sou bom demais. Tá osso. Aí, ó. Ah, esse tweet, mano. É isso? Pois é, agora eu tô bolado com vocês. Nossa! O Kong dá sorte que eu jogo muito. Olha o tweet! Pegou reto, claro. Deixa eu ver o que eu vou vender. Eu vou xingar esse carro. Isso aqui não dá pra lavar. What? Tá com machado. Martin Angel. Ah, o cara aí. Sei ele. Estão aqui. Deixa uma ordem. Eu sei ele. Vou deixar colocar aqui na frente. Aí, faz. Faz que eu tô jogando. Você é roubo de vida, mano. Mas o Kong tanca. Cara, seu W é roubo de vida, cara. Ops, agora que eu vi. Ah não. Achei que vocês iam perder esse dano, se deve se drabaram aí. Vai lá que eu vou solar o drag. Se eu não solar esse drag, eu fico base. Já tá fazendo já. Oi! O Twitch tá aqui atrás. Só depois de 45 dias. Twitch. Daqui a pouco aparece do nosso lado aí. Mostra o caminho. Como é que fala? Não, nossa sala lá ninguém quis fazer, não. Nossa sala ninguém quis fazer, não. Ah, na sala lá do outro lado ninguém quis fazer, não. Nossa, você tá tankando muito, Zé. Esse Blitz tá dando mais dano do que eu. Como é possível? O Blitz tá tankando mais que eu, o Nautilus tá matando mais que eu. É Blitz! Chego. Mano, eu vou voltar e vou pra cima desse cara debaixo da torre, velho. Quero ver então. Você aí. Você e ele. Você e ele. Você e ele, eu, todo mundo. Tô morto. E essa zona aí depois que eu caio, o Twitch tá aí. Opa, esse flash. Errou tudo. Zé. What? Ô Zé, nossa, ele deu mole. Ele tem que tirar essa máscara lindária, da lindaria e fazer aquele
aquele lá que, do soquinho lá. Não, pô, aquela máscara ali é boa pra caralho. Ah não, pô, mas... Pra... Aqui, esqueci, o... Redição de lixo, pô. É, nem bota. Ia dar muito mais, né? Já vendi o item e tô com 1.700 no bolso. Pô, todo mundo full item e eu aqui, que miséria é essa? Cadê o pombo? Eu vou pegar o pombo. Pegue o pombo. Pegue o pombo. Pô, tá batendo bem rápido, que eu tenho que sair. Então, bora então, acabar então. Oi. Deixa que eu vou lá segurar ali. Eita, para eu olhar. Puxa aí, gente. Puxa aí, que aquilo lá é tudo meu. Ah, eu não aguento segurar aqui não. Vocês tem que levar aí. Só puxa. Só puxa. Estão tudo morto ou estão bot? Dá pra levar. Boa. Vai, vai, bate, tá achando que tá na Disneylândia, porra? Comprar uma lente detector. Na hora que a team fight estourar, eu já tive ela. Boa da GG, mano. Boa da GG. Agora eu vou jogar Cerro. Agora? Não, agora, porque agora que eu tô full item. Fiz item tudo errado, velho. Acabou meu jogo. Aí, achei que eu tinha. Nossa. O Twitch tá aí com vocês, então cuidado. Cadê o Twitch? Ah, o cara dando GG, gente. Vai, não, gente. Deu o Twitch, velho. Vai! Ah, mano, já era. Eu quero morrer, mano. Que cara burro, velho. Que cara burro, o cara esperou morrer, mano. Não sei ele, eu sei ele, eu sei ele, eu sei ele. O tweet dando GG. Tem várias vezes sozinho. Ah, o Blitz tá ali. Vai, Britão! Tô voltando, tô voltando. Ah, o Britão tentou puxar na cega aí. O Britão tentou puxar na cega e deu... Nossa senhora! Nossa senhora! Nossa senhora! Se Britão... A Zi tá vindo, a Zi tá indo. A Zi tá aqui, ó. A Zi tá aí. Ó, esse A Zi não aguenta nada, não. Ele tá aqui, ó. Ele tá aqui, ó. Ele não aguenta nem eu. Azinho não aguenta nada não. Azinho não aguenta nada não, né? Bombarão, bombarão. Então vem que eu vou iniciar lá. Coladora de barão. Ward. É o ward, meu filho. Bota o ward, meu filho.
pula. Vou lá dar GG, hein, gente. Fala com o Ard lá. Rápido. Não, não tem um Ard, não tem um Ard. Só vai que eu vou defender que tem um vindo aqui. Eu ouvi lá no bot. Eu quero um desafio de verdade. Eu acho que tem que trocar pela... Não, vou ficar aqui também, Zé. Puxa na frente, ele limpa os meninos, vou ficar aqui perto, eu consigo estourar ele. Me mostra o caminho. Aí, aí! Tô chegando. Meu Deus do céu! Nossa. Zé! Esse campeão é muito burro, mano. Esse campeão é muito cotoco, mano. Esse campeão é tudo lixo, Zé. Eu vou sair fora, mano. Essa LB fidou, hein? Não queria falar não, hein? Você é doido? Ó, ganhei rank S ainda. Caralho, velho, você só matou 5, morreu 17. Oh, falou. Falou, mano. Zé, carreguei esses caras aí. Falou, depois eu jogo lá. Deu.